Eita, que hoje ela dorme feliz, ó, lançando. E aí, amiga? Hoje vai dar tudo certo, tudo, amiga. Tudo certo, hoje, né? Tá vai e aí, amigo? Estamos aqui lançando. Eita, amiga. Gente, chegou meu lanchinho, estou feliz. Gente, do nada. É assim, chegou lá em casa. É, não, a gente foi buscar ela, não foi, amiga? Viemos buscar ela. Íamos pra onde, Beth? Pro espetinho. Chegou no espetinho. O close foi errado, fechadíssimo. Não, o pior de tudo, que a gente achou que o churrasco era aberto hoje. Mas aí, hoje é segunda-feira, nada de churrasco. Nada disso, né? Se engajar aqui. Alô, tô chegando, viu? Vou ficar na sua casa, contigo. Estamos aqui olhando a estrutura. Hein, Moísa? Essa estrutura não está existindo. Quero só ver a senhora dançando. Não, o Daddy, oh. Ei, o Daddy botou pra quebrar, não foi? Mulher, o que o Daddy bota a mão, meu amor. Hein, Lupita? Não falha, não falha. Não falha. Fotógrafo mais estourado. Hein, amigo? Fotógrafo das estrelas. E a ideia? Ansiosa? Estou. Gente, banheiro. Mostrando aqui um pouquinho, né? Da organização. Da... Ai, gente, do babado aqui do Natal. Se meu filho não me quer, gente, o que é que eu faço? Pelo amor, filho! Por favor, calma! Filho! Não, vida! Não! Don't cry, baby! Ele não gosta de mim, não. Não gosta. Lupita, ele não gosta de mim. Olha, olha. Pega, mulher, pega. Eita, voltou pra lascar, viu, nega? Menina, rodadinha de novo. Eita, tchá. Arrasou, bebê. Que perfeição, gente. Ó, vinil holográfico, salto taça, tendência certíssima. Você colocou qualquer look aqui, está pronta. E a Clara, gente, ela faz entrega para todo o Brasil. Tem esse aqui preto também que eu usei no boteco. Olha que luxo, com essas amarrações aqui na frente. Gente, é tudo. Obrigada, amiga, você pisa muito.